Faca do Kayle na. Na A de início. Tem A. Quatro aqui. Tchau! Tô aqui, DD? Pararam. Nada B até agora. 3 meio, guys. Não precisa buscar mais passar aqui, guys. Granada! Peraí, ele tá double. Nossa, ele tá aqui, eu sabia. Cinquenta, ninguém. Dois, é teu. Lá estão eles. Consegue explicar? Os dois. Eu recuei. Talvez eles voltem. Não, é lá. Entrou.